povo está trabalhando, está limpando, está tirando a sujeira, está tirando tijolos quebrados. Um dia, eu disse para Deus assim: Senhor, o que o Senhor, Neemias, jogou todos os tijolos? E Deus falou: não, tem tijolos quebrados que são reaproveitados. Eu não entendi. E aí, Deus falou: você, filha, quem era você? Um tijolo quebrado, toda lascada na droga, na bebida, na prostituição, e eu coloquei você no meio da reconstrução. Ei, quebrado ou inteiro, permaneça na casa do oleiro. Ah, pastora, é porque eu desviei, é porque eu errei no meio do caminho, eu não sei o caminho para voltar. Deus está dizendo: permaneça na casa, permaneça na casa, permaneça na reconstrução da tua história. Eu não entreguei a minha vida para Jesus, mas um dia, eu estava muito bêbada, eu fui na fila de um trabalho como a Missão Resgate. Eu fui buscar a minha cesta básica, alcoolizada, cheia de pecados, não que eu não tenha hoje, hoje eu não pratico pecado, mas eu sou uma pecadora. Eu estou com a minha cesta nas mãos, com a cesta básica que dava na porta de uma ação social, e quando eu estou naquela porta, a notícia que tem dentro da minha casa é uma notícia de morte. A minha mãe está com câncer, com um nódulo atrás da orelha esquerda, atrás da orelha direita, os movimentos esquerdos todo parado. Minha mãe é alcoólatra, mulher que dormia na rua. Eu estou com a minha cesta básica na mão e o diagnóstico que tem é: sua mãe vai morrer. Eu pego aquela cesta e, pensando na morte da minha mãe, eu sento na calçada e começo a chorar. Naquele dia que eu estou com a cesta no chão, na calçada, em lágrimas, passa pastor Elias Adrião. Pastor Elias Adrião, ele olha para mim e ele diz assim: você quer que eu leve a sua cesta? Eu falei: o senhor que sabe. Ele coloca a cesta dentro do carro e vai para minha casa. Ele não dá carona para mim, porque o homem de Deus não coloca qualquer um no carro, não. Para com esse negócio, aí é minha amiga. Para de colocar prostituta. Para de colocar gente que não presta, não. O bom cristão, a mulher está falando: amor, para de colocar essa mulher. Você está aturrando. Daqui a pouco você vai cair em adultério, porque você não está tendo visão. Escolhe quem entra dentro da tua casa, quem entra no teu carro, quem entra dentro da tua vida, porque você é escolhido. Escolhido precisa ter visão. Eu entrego aquela cesta para o pastor Adrião. Hoje ele está vice-presidente na Adebrais, na cidade de Porto Feliz, aonde eu sou membro, onde eu trabalho, onde eu sou evangelista, reconhecida pelo pastor Daniel Malafaia. Eu entrego aquela cesta para o pastor Elias e volto para o bar. Eu vou beber. Enquanto eu estou bebendo no bar, me vem a mensagem, depois de um tempo: Sandrão, Jesus te ama. Eu entro no banheiro bêbada. Eu dobro meus joelhos e eu falo para Deus: Deus, a minha mãe vai morrer. Mas um dia, lá no passado, uma menina disse que o Senhor me ama. Se o Senhor realmente me ama, olha, eu não tinha nada para dar para Deus. Se o Senhor realmente me ama, cura minha mãe, que eu vou ser cristã e nada vai fazer eu sair dos caminhos do Senhor. Deus ouviu aquela oração, porque quando eu cheguei em casa, a minha mãe, ela disse da seguinte forma: filha, eu queria que você desse essa cesta para o pastor. Eu falei: para o pastor, mãe? A gente passava fome. Eu falei: para o pastor, mãe? Ela falou: é. Eu falei: por quê, mãe? Ela falou assim: olha, não sei se você reparou, mas o pastor, quando sai de casa, ele dá um beijo na esposa. Os filhos, quando vão para a escola, pedem benção pai, benção mãe. Quando eles vão sair,
Ele abre a porta para a esposa entrar no carro. Oh, querido, talvez você é um excelente obreiro e um péssimo marido. Não, aqui na igreja não adianta você fazer sucesso, não. Ficar duro olhando o carro, dizendo eu sou cristão. Não, é lá dentro da sua casa que você precisa ser top, que você precisa ser um marido alfa, que abre a porta, que leva café na cama, que paparica a sua esposa. É lá na sua casa. Não, pastor, mas eu sou um excelente diácono e um péssimo marido. O primeiro ministério começa na casa. E digo mesmo para a esposa. Não, não, essa escova cara que você paga, esse aplique caro que você põe, não é para mim ver, é para o seu marido ver. Não, de vez em quando, de segunda-feira, dá uma incrementada nesse rosto acabado aí, diz, eu vou me arrumar hoje para o meu marido. Precisa dar uma melhorada, a gente precisa entender. A gente às vezes quer se mostrar na igreja, na casa. A gente quer andar de camiseta. Eu amo o prefeito Rodrigo, sou fã da primeira dama Mirella. Não, lá em casa também coloca tudo apertadinho, tudo arrumadinho, e diga, eu amo a minha família e eu vou dar o melhor para a minha família. Precisamos acordar. Não é fácil, né, para andar de salto alto todo dia, mas é necessário. Não é fácil. Não tem. Ai, pastora, meu maridão não me procura mais. Também está escondido atrás desse moletom manchado de que boa. Dá uma ajeitada aí. Dá uma, essa, né? Dá uma ajeitada que ele te acha. É que quando ele vai procurar você, ele está de topo com a cara do Rodrigo, ele desanima. Ele fala, epa, voltei. Então melhora. E também não é para dormir com a camiseta, posso falar que eu não fiz camisola, eu fiz camiseta evangelística. Então, por favor. Aquele pastor, a minha mãe começa a dar testemunho daquele pastor. Ela não conhece o pastor, mas aquela mulher alcoólatra, macumbeira, aquela mulher que tem uma vida errante, ela está observando os passos de um homem crente. Sorria, tem vizinho que está te filmando. Não, talvez você está aqui achando que, ai, eu tô sapateando. O vizinho está falando, está sapateando aqui, mas vive batendo no filho, manda o marido embora, vive saindo para a rua dando escândalo. Não, querido, sorria. Ai, o problema não é aqui dentro, o seu testemunho tem que ser lá fora. A minha mãe fala, leva a cesta para o pastor. Eu chego a levar a cesta para o pastor Elias, pastora missionária Débora. Quando eu entrego a cesta, esse casal fala, entra para dentro, nós queremos orar por você. Quando eu entro dentro da igreja, lá na cidade de Boituva, pastor Elias e missionária Débora começam a orar por mim. E a única palavra que eu lembro desse pastor é essa: Senhor, está aqui a sua filha, que fez uma oração no banheiro daquele bar. Eu, bêbada do jeito que eu estava, eu fui batizada com o Espírito Santo. Eu levantei totalmente liberta da bebida, liberta do cigarro. E à noite eu já estava no culto adorando ao Senhor Jesus. Ei, eu estou falando para você nessa noite, que não importa como você deixou a sua casa, se você orar, o milagre vai ser instantâneo dentro da sua casa. De noite eu já estava no culto, já estava adorando a Deus, já não fumava, já não bebia, já pregava a palavra. E a minha mãe? Minha mãe está alcoólatra dentro de casa. A minha mãe, ela está torta de um lado. E um dia pela madrugada, Deus me acorda. Quando Deus me acorda, Deus diz assim, levanta, que eu vou fazer um milagre dentro da sua casa. Levanta a mão para o alto hoje. Eu quero profetizar para você, Deus vai fazer um milagre dentro da tua casa. Não, não, não vai ser na casa do vizinho, porque você já cansou de ver milagre na casa do vizinho. Vai ser dentro da sua casa. Deus vai entrar de uma maneira extraordinária e vai curar câncer, vai curar AIDS, vai curar paralisia. Vai chegar milagre dentro da sua casa. A minha mãe está dormindo, eu levanto e vou orar pela minha mãe. Eu não sabia orar, porque eu sou crente das antigas,
E os pastores usavam uma palavra difícil, beneprasto, benevolente. Eu era analfabeto, eu nem sabia o que é esse negócio de beneprasto, benevolente. Eu lembro que uma vez o meu pastor disse para mim: aquele que deseja o episcopato, boa coisa deseja. Eu falei: o que será que eu estou desejando, Senhor? Fiquei com medo, pastor. Não sabia o que era. Analfabeta, mulher de rua, nova convertida, 45 dias de evangelho. Deus me acorda de madrugada e fala: levanta, que eu vou fazer milagre na tua casa. Eu levanto, vou orar pela minha mãe. A minha mãe tem uma crise convulsiva. Nessa crise convulsiva, a minha mãe, ela vomita uma bola mais ou menos desse tamanho, com gilete, com cigarro, com lápis, com cabelo. Eu corro, chamo o pastor estoura aquela bexiga, aquela bola, com formato de bexiga. Sai aquele odor horrível dentro de casa. Minha mãe começa a ter uma crise convulsiva. E o pastor diz assim: pode dormir tranquilo, porque chegou libertação e salvação para a tua casa. No outro dia pela manhã, minha mãe acordou curada. Aquele nódulo que ela tinha atrás da orelha tinha 25 pontos. Deus curou minha mãe do câncer. Em 52 dias de evangelho, a minha casa estava totalmente de pé. Nós estávamos libertos da bebida, da prostituição, da mentira, do vício. Em 52 dias, Deus tirou toda a sujeira e reconstruiu a história de uma família. Eu quero profetizar hoje: não importa quanto tempo você vem lutando, em 52 dias Deus vai fazer sinais e maravilhas na tua vida. Em 52 dias vai ter virada, vai ter mudança, e você vai chegar na tua igreja e vai testificar: o meu Deus, Ele levantou os muros da minha casa. A minha mãe, graças a Deus, eu pude dizer: eu e a minha casa servimos ao Senhor. Minha mãe morreu no ano de 2017. Morreu firmado na palavra. O ano de 2017, ano de grandes dificuldades. Mas quando a minha mãe vai para estar no leito do hospital, ela deixa duas ordenanças para mim. A primeira é: o escolhido não tem escolha. Dá uma olhada para o teu irmão e diga: você é escolhido, você não tem escolha. Não para com mimimi, que eu vou largar esse ciclo de oração porque eu não aguento mais. Eu vou largar a mocidade, eu vou largar a política, eu vou largar isso, aquilo. Não, você é escolhido, você não tem. E a segunda coisa, que a segunda palavra que a minha mãe deixou, foi: carregue a sua cruz, não arraste. Tem muita gente arrastando a cruz, tem muita gente chorando no Facebook, mandando mensagem pessoais pelo Instagram. Ei, larga a mão de ser crente fraco, carrega a sua cruz, não arrasta ela não. Fica de pé, minha linda, de vestido chique, porque eu já vou entregar. Edibian de Sirra, relebai que tcholdi de si refaz. Enquanto eu olho para você, o meu Deus me dá um nome: ansiedade. Ele caia, chomi ressoe. É que entender o tempo de Deus e como Ele vai fazer é muito difícil. Mas o Eterno diz assim: acalma a tua alma, porque a minha promessa está de pé sobre a tua vida. Ele manda o debai que chou de sirra. Deus me leva do domingo e diz: o domingo foi de choro, o domingo foi de dor. Ele manda e quirra. Mas Deus está dizendo: eu vou limpar dos teus olhos toda lágrima. Há uma unção profética e ninguém para o que eu coloquei na tua vida. Fui eu quem te escolhi, de quirra. E não é a dor, não é a mágoa, não é a angústia que vai te derrotar, diz Deus nessa noite. Olha eu com noite, que é de manhã ainda. Vem cá, pai, vem cá, sobe, ajuda a subir, pai, ajuda a subir. É isso. Se eu tivesse meu pai crente, eu também queria ficar com ele em cima do altar, não é verdade? Quando foi 2017, a minha mãe morre, e Deus, Ele começa de uma maneira ímpar trabalhar na minha vida.
No meio de todas aquelas perdas, no meio de todas aquelas dores, Deus levanta o ministério, o pastor da Sandra Alves. Deus, Ele cumpre aquilo que a minha mãe disse. A minha mãe, no leito de dor, ela diz: Deus disse que vai cuidar de você. Deus está cuidando de você. Deus não te tirou do palácio para reconstruir uma história, para você morrer no meio de dores, de aflição e de decepção. Deus te tirou do lugar de conforto, para você dizer: eu sou um reconstrutor de boas novas. Eu tenho a força de Neemias, eu tenho a estratégia de Neemias. Os muros caídos não vão me parar, pelo contrário, eu vou ter a espada na mão e vou ter trabalho. Ah, fica de pé nessa manhã. Você que trouxe a Bíblia, diga: eu vou ter a espada na mão. A maior espada é a palavra de Deus. Contra ela não há argumento. Contra ela não há medo. Ah, não. A palavra de Deus é a armadura do crente. Não, não adianta deixar a Bíblia aberta no Salmo 91, endurecido ali do lado da cama. Essa espada é para ser lida e para ser vivida. Que essa palavra seja um direcional para você dessa manhã. Você que tem enfrentado barreiras emocionais, você que chegou aqui talvez desacreditando que Deus pode mudar a história da sua casa, da sua família, eu sou testemunha viva do que Deus fez comigo e Ele vai fazer com você também. Eu sou testemunha viva daquilo que Deus fez na minha história, daquilo que Deus fez na minha casa, e Ele também vai fazer com você. Ah, as pessoas da minha cidade, quando me veem, eles olham e dizem: como pode? Como pode a Sandra estar vivendo essa história? Eu lembro que no ano de 2020, o prefeito, que não é o atual prefeito que está hoje, quero até aproveitar e mandar um beijo para o prefeito Edson Marcus, o prefeito que antecedeu, eu estava vivendo uma vida de muita pobreza, quebrada dentro da casa do oleiro. E ele disse para mim assim: eu vejo que as pessoas gostam de você. Eu falei: amém, prefeito. Você não quer sair candidata a vereadora? E eu falei: eu vou orar. Eu nunca fui contra e nem a favor da política. Hoje eu incentivo as pessoas que são cristãs a entrar na política. Hoje eu incentivo, é necessário. Eu falo para as pessoas que são cristãs: apoie vereadores que servem a Deus. Não, não aqueles que aparecem na eleição em dia de culto. No ano de 2024 que está chegando, vai aparecer tanto político crente que vai dar até medo. Não, não, apoie aquele que vem numa caminhada servindo a Deus. No ano de 2020, quando eu estava muito ruim, doente, com uma doença chamada alopécia, eu estava enfrentando problemas emocionais, sentimentais. Deus me disse: eu vou te dar uma cadeira de honra na tua cidade. Eu vou te colocar no lugar de destaque, mulher. E o meu prefeito vem e me convida para sair candidato a vereador. A palavra que o meu prefeito dá é essa: você não vai ganhar, porque você é preta, você é pobre e você é careca. Eu olhei para ele e falei: e por que que o senhor me convidou? Ele falou: porque a pessoa preta tem cota, vai me ajudar na cota. Eu fui orar e Deus falou: sai, que eu vou te dar uma cadeira no legislativo. Eu saí morrendo de medo. Eu nunca gostei muito de disputa, então eu saí morrendo de medo. Quando Deus percebeu que eu estava com medo, Deus me tirou do cenário. Deus me trouxe no altar para pregar. E quando tanto eu estava pregando, Deus estava fazendo a minha campanha lá na minha cidade. Hoje eu posso dizer aqui: eu sou a mulher que foi mais votada na cidade de Boituva. Eu ocupo uma cadeira no legislativo. Eu quero dizer que a promessa que Deus fez para a sua vida continua de pé. A promessa que Deus fez para a tua casa continua de pé. Não, as pessoas podem olhar e dizer: você não tem aparência, você não tem perfil, você não tem o estudo, mas Deus está dizendo: a promessa que eu fiz para a tua vida continua de pé. Neemias reconstrói coisas que estão há mais de décadas derribadas. Ele reconstrói juntamente com o povo em 52 dias.
Em 52 dias é mudada a história de uma nação. Em 52 dias volta a dignidade para o povo de Israel. Eu quero convidar você a colocar a mão no seu coração. Eu quero profetizar nessa noite, a contar de agora, que em 52 dias vai ter milagre na cidade de Araçariguama. Que em 52 dias vai ter milagre em Bauri, Osasco, eu não sei as cidades que estão aqui. A minha cidade, Boituva, eu vou ver a mudança em 52 dias. Eu sei que para acontecer esse evento houve uma guerra espiritual, que tentou travar o executivo, tentou travar o legislativo, mas Deus está dizendo assim: os muros que foram quebrados, eu estou restituindo em apenas 52 dias. Não, não importa a falácia, a fofoca, não importa as mentiras que foram ditas, o que importa é que a mão de Deus está contigo, e quando a mão de Deus está conosco, ninguém pode impedir o que Deus vai fazer conosco.